voltou, Robertinho. Acredito até que bateu em cima do Maranhão de volta. E que chute do Robertinho na sequência. O Maringá tem um, a Inter de Limeira tem zero, Emori. Via criando oportunidade e não conseguia marcar. E um gol desse jogador, que com muita qualidade, e precisava desse gol para readquirir confiança.